Chris Hemsworth do nosso Thor. Boa. Olha aí. Bonito, e eu, só pra deixar claro, a gente trouxe só um dos irmãos, né? Tinham três irmãos, a gente escolheu mais bonito. É, porque esse... A família inteira deve ser bonita, né? Deve ser. Mas o Thor é uma reunião de todos os outros melhorados, né? Na real, eles são a família Baldwin atual. Só que bonito, né? Chris Evans, o Capitão América. Mais ou menos. Mais ou menos. Tom Hardy, o Bane do Batman lá e também o novo Mad Max. Que homem. Macho. É homão. Esse aqui é homão. Jared Leto, o Coringa ruim. Eu ia. Não tão macho. Eu ia. Idris Elba. Lindo. Lindo, catacumba. Negro maravilhoso. Tá aqui escrito. O Idris Elba é o cara que fez, pra quem não tá ligado no Idris Elba, o que que ele fez? Eu esqueci. Ele fez aquele último Hobbs and Shaw, não fez? É, ele foi o vilão. Ele foi o vilão. É. Ah, ele é o vilão do Hobbs and Shaw. E ele também... É, ele era o cara do Thor lá também, o que abria a porta, como é que é o nome dele? Heimdall.